Este é o programa Lagoa em Pauta, produzido pela Lagoa TV, para falar sobre assuntos relevantes da cidade. Hoje vamos falar sobre o coronavírus na região e também as medidas que estão sendo tomadas. Na última quinta-feira, 19, o prefeito municipal e o secretário da Saúde, Eloir Morona, fizeram algumas declarações sobre o assunto. Veja algumas partes. Basicamente, primeiro comentando no âmbito da administração pública de Lagoa Vermelha, são suspensos todos os serviços de caráter não essencial, ou seja, à exceção da Secretaria da Saúde, todas as demais unidades da Prefeitura Municipal passam a trabalhar em turno único, das 8 às 14, sobre o regime de plantão sem atendimento externo. O plantão é justamente para caso uma urgência, uma emergência precise ser tomada por essas secretarias ou departamentos do município, possa haver a pronta resposta. Os servidores foram orientados a trabalhar no modelo de home office, naquilo que foi possível, e os demais serviços suspensos até que nós possamos ter uma situação de mais tranquilidade e segurança. Também estamos determinando o fechamento de todo e qualquer serviço não essencial, excetuando-se a isso os serviços de supermercado, de farmácia, de postos de combustíveis, limitando o funcionamento de bares e restaurantes e assimilados à modalidade de teleentrega, e também aos serviços essenciais à continuidade da colheita e transporte de produtos alimentícios. Nesse sentido, a orientação é para que, havendo possibilidade, fique em casa. Nosso grande objetivo é que nós possamos fazer esta limitação. Neste sentido, também é pertinente comentar o funcionamento, inclusive, das funerárias, que, a exemplo dos demais serviços essenciais, ficam determinado o seu funcionamento com até um terço da sua capacidade constante no seu alvará ou no seu PPCI. Ou seja, se o estabelecimento normalmente comporta a circulação de 60 pessoas, que isso seja limitado a 20 pessoas. E que, ao entrar no estabelecimento, essas pessoas tenham condições de serem higienizadas. Filas poderão ser formadas, e aí é a compreensão e a necessidade de que a gente possa fazer valer aquelas recomendações de afastamento, de no mínimo 2 metros, e evitar o contato corporal de uma pessoa com a outra. Assim, também fizemos a restrição, ou seja, a criação de um horário preferencial de atendimento dentro dos estabelecimentos excetuados constantes no decreto, que das 8 às 10 horas da manhã é para os grupos de risco, idosos com mais de 60 anos, hipertensos e diabéticos, mas lembrando de sua extrema necessidade. Se houver quem puder fazer esse deslocamento para essas pessoas de risco, que o faça. Principalmente, os grupos de risco devem manter-se em isolamento. Consideramos essa criação de horário preferencial de atendimento, horário exclusivo de atendimento, como uma excepcionalidade para aqueles que não têm quem possa fazer esses serviços para eles. Vale relembrar que, se você perceber que um estabelecimento está com um grande número de pessoas, volte outro horário, ligue antes, tome medidas de compra por telefone, cuidando com o recebimento dessas mercadorias. Os serviços que não estão explicitamente autorizados no nosso decreto ainda poderão funcionar no sistema de telemarketing ou de televendas apenas e exclusivamente. Serve para aqueles casos em que as vendas podem ser feitas por telefone, sem o contato corporal, sem haver, permitindo ainda essa comercialização, por enquanto, desses itens considerados necessários para essas pessoas. Mas vale lembrar, todo cuidado é pouco e toda circulação desnecessária de pessoas deverá ocorrer.
uma cópia deste decreto que acata e especifica os itens determinados pelo governador do estado, Eduardo Leite, será remetido à Brigada Militar, que, se necessário for, atuará para dispersão de aglomeração de pessoas nesses ambientes mencionados. Aglomerações de pessoas em vias públicas também devem ser evitadas, independente de ser duas ou três pessoas. É importante frisar a necessidade de manter o isolamento neste momento. Também gostaríamos de lembrar e avisar a nossa população que as unidades de saúde restringiram ou diminuíram bastante as suas consultas eletivas. Ou seja, aquelas pessoas que precisam ir às unidades de saúde para trocar a receita, para mostrar exame, para solicitar exame, que não o façam nesse momento. As prescrições, as receitas que vencerem agora no mês de março e no mês de abril, elas automaticamente terão seu prazo de validade aumentado em 90 dias. As pessoas não precisam ir à unidade para trocar a sua receita, para retirar a medicação. Também aquelas pessoas que precisarem se deslocar até o pronto-socorro, até a nossa emergência, que o façam em caso de estritamente necessário. A equipe de jornalismo da Lagoa TV atualiza diariamente a situação do Covid-19 em Lagoa Vermelha. Veja algumas das matérias preparadas pela nossa equipe. Saiu na madrugada desse domingo para a segunda o resultado do caso suspeito que nós tínhamos, né? Ele testou negativo para coronavírus, né? Isso nos deixa um pouquinho mais tranquilizado. Porém, uma outra orientação do Ministério da Saúde nos deixa um pouco preocupados, porque eles não vão mais anunciar os casos que são suspeitos, somente aqueles casos que foram confirmados. Então, a partir de agora, a gente perde um pouquinho o controle, assim, a respeito de suspeitos. Não perdemos o controle dos pacientes, porque nós mantemos eles monitorados. Sempre os que forem necessários, a gente mantém monitorado. Mas não terá mais essa informação, como a gente fazia, informação diária de tantos suspeitos, tantos monitorados. Essa informação não vai mais existir. Mas menos mal que esse caso, então, não se confirmou. Testou negativo para coronavírus. É uma bênção para a família, principalmente, né? Que, já que o rapaz estava isolado já há algum tempo, isolado totalmente, né? Agora, ele, de repente, nós passamos algumas orientações e ele possa até ter, de repente, a visita da família. Boa noite a todos que estão acompanhando a Lagoa TV. E nós, da equipe do jornalismo, continuamos colhendo informações sobre o Covid-19 da nossa região para trazer especialmente a você. Então, foi ampliado o canal de teleatendimento da Secretaria Municipal da Saúde, a SMS, pois caso a pessoa esteja com suspeita de coronavírus, é recomendável permanecer em casa, em isolamento social, por cerca de 2 semanas, só aliviando os sintomas. Caso haja piora no quadro dos sintomas, como febre, tosse e dificuldade para respirar, é preciso buscar ajuda médica por meio dos telefones 150 ou os telefones da nossa região 3358-9621 ou 8460-8522 ou ainda 8405-0672. Dessa forma, serão dadas instruções de como a pessoa deverá agir na situação. A Secretaria frisa que não se deve ir diretamente ao hospital ou às unidades de saúde, pois se a pessoa estiver com o coronavírus, poderá transmitir para o ambiente hospitalar e para quem estiver trabalhando no local. O Telecovid-19 funciona das 8 ao meio-dia e da 1h30 às 5h30, de segunda a sexta-feira. Para mais informações, continue acompanhando a Lagoa TV, que estaremos com certeza atualizando você todos os dias.
Boa noite para você ligado com a Lagoa TV, trazendo nesse momento as informações atualizadas do novo coronavírus em Lagoa Vermelha para você, espectador da Lagoa TV. Um novo decreto emitido nesta terça-feira altera o funcionamento das agências bancárias, lotéricas, dos Correios e dos respectivos terminais de autoatendimento. Nesta terça-feira, dia 24, no Diário Oficial Eletrônico da Prefeitura Municipal, as normativas têm por objetivo o enfrentamento da emergência pública decorrente do Covid-19 no município. De acordo com o decreto, o atendimento nas agências bancárias estabelecidas no nosso município deverão ser realizadas sob regime de plantão, as portas fechadas, com equipes reduzidas e com restrição do número de clientes, como forma de controle de aglomeração das pessoas, além da medida de higienização. Da mesma forma, as regras contidas no decreto se aplicam às agências, casas lotéricas e também à agência da empresa de Correios e Telégrafos. Serão aplicadas cumulativamente as penalidades de multa, interdição total ou parcial da atividade e até cassação de alvará de localização e de funcionamento, previstas na legislação municipal e legislações correlatas, caso descumpridas as normas contidas neste decreto. Com as informações, repórter Daniel Carvalho. Nesse momento, todos devem fazer a sua parte. Evite aglomeração, lave bem as mãos e não saia de casa. Este foi o programa Lagoa em Pauta desta semana. Na próxima semana, voltaremos com mais notícias e informações sobre nosso município. Até lá. Tchau, tchau.